Conhecidos por há 12 anos levar serviços de climatização e tecnologia, a R7, que sempre demonstrou preocupação com o cliente, dessa vez resolveu provar isso montando uma matriz surpreendente, em um espaço muito agradável. Há muitos anos, sempre foi meu desejo ter uma sede própria. Então hoje é uma alegria muito imensa, né, ter conseguido esse objetivo e ele ter, por exemplo, feito junto com a minha família. Então esse que foi o mais importante, né? Então um sonho alcançado, para trás, né, seria eu sozinho começando. Mas eu consegui esse objetivo já com a família, com o apoio dos filhos, da mulher e tudo. Foi organizada uma infraestrutura completa para atender os consumidores com todo conforto e profissionalismo. A empresa trabalha com sistemas de climatização e possui equipamentos de alta tecnologia, como os chillers, que são resfriadores utilizados nas soluções de empresas de grande porte. Atuante na área de conservação de energia, a R7 implementa medidas de eficiência energética e oferece manutenção predial. Tudo realizado com muito empenho e qualificação, o que faz a empresa se destacar na área. A gente sempre quis estar um passo à frente, buscando novas tecnologias, buscando novas pesquisas, né? E também o diferencial. Então a gente, além de ar-condicionado, a gente também trabalha com eficiência energética, com manutenção predial, e isso era o nosso diferencial, de juntar todos esses produtos com uma só empresa. Buscando a qualidade, hoje a gente está para certificar com a ISO 9000, então eu acredito que além do trabalho com qualidade e a nossa amizade que a gente tem com o pessoal de Campo Grande, hoje a gente está atendendo para o Tocantins, nós temos uma filial. Então acho que o sucesso, mais do que a nossa amizade, é esse investimento em novas tecnologias. You're a carousel, you're always unwell, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute. Em seus projetos, a preocupação com a sustentabilidade e meio ambiente são notáveis. Hoje a gente consome bem menos energia para climatizar o prédio, na parte de iluminação, e a gente já capta toda a água da chuva no algibre para a gente reutilizar essa água através de um tratamento na limpeza dos equipamentos, nos banheiros e na lavagem de calçado. Quem conhece e é cliente da R7 comprova seu potencial. Uma empresa que tem um comprometimento com o trabalho, né? Sempre nos atende a contento. Toda vez que precisamos de uma manutenção, de um serviço, a gente liga, passa um e-mail e ela sempre está pronta a nos atender. Lá, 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 lá. So,